amores, tudo bem com vocês? Então, gente, eu tô falando um pouquinho rápido porque eu vou estudar agora de tarde. Então já é 11 e pouco, já vai dar 11 horas, ela pra mim já tá me cuidando. Então, gente, deixe seu like, é o primeiro vídeo do canal. Se inscreva no canal. Hoje a gente vai aprender a como fazer slime. Então, gente, todos os ingredientes que eu fizer com os outros ingredientes sem bicarbonato de sódio. E eu não conseguia fazer, então esse é o primeiro vídeo no canal. E a gente pode, sei lá, deixe seu like e inscreva no canal. Então, vamos pro vídeo. Então, gente, a gente vai usar um recipiente pra colocar. Gente, eu não tenho colher, mas como assim? Minha avó não deixa usar, então a gente vai usar, pegar um palitinho. A gente vai pra mexer. Então, qual corante? Se não tiver corante, pode usar tinta. Então a minha vai ser laranja, pode ser qualquer cor. Então, gente, a gente vai precisar de cola. Essa cola é cola multiuso. Cola qualquer coisa, ó. Aqui, ó. Então ela é apropriada já para fazer slime. A gente vai precisar também de bicarbonato, água boricada e bicarbonato de sódio. Então, meus amores, a gente vai começar a colocar a cola. O tanto que for sua cola vai ser o tamanho do seu slime. Tá? Deixa eu colocar aqui. Eu não vou fazer muito. Pode ser pouco. Então, deixa eu colocar aqui a tinta, que daqui a pouco eu volto. Então, olha como. Agora a gente vai colocar o bicarbonato. Peraí. Pronto, coloquei o bicarbonato de sódio, agora a gente vai mexer. Tem que colocar um pouquinho só. Agora, por último, a gente vai colocar a água delicada. Vamos lá? Colocar 3 gotinhas. Agora a gente vai mexer. É só pra ficar na consistência. Vou botar um pouquinho, mais 3 gotinhas de água delicada. Vou continuar mexendo até ela soltar do copo. Então, meus amores, olha só. Deu super certo. Então, deixe seu like e se inscreva no canal. Então,